Então, gente, para essa receitinha nós vamos utilizar apenas esses quatro ingredientes: um pacotinho de 100 gramas de coco ralado, uma colher de fermento, quatro ovos e uma caixinha de leite condensado. Só que é da grande. Como a minha é pequena, eu vou usar uma inteira e um pouco da outra, tá bom? Então vamos lá. E nós vamos utilizar o liquidificador. Primeiramente, eu vou colocar aqui os ovos e bater bem. Depois de bater os ovos, vou acrescentar o leite condensado. Como eu falei, a minha caixinha é da menor, de 270 gramas. Mas você pode utilizar a maior, aquela de 395. Vou bater mais um pouco. Agora eu vou acrescentar o coco ralado, né? O pacote de coco ralado. E vou acrescentar também uma colher de fermento em pó. Só bater mais um pouquinho. Tá pronto. Agora, pessoal, eu untei uma forma aqui de furo no meio. Para essa receita precisa ser uma forma de furo no meio, tá? Eu untei com margarina, vou colocar agora a misturinha. Agora é só levar para o forno a 180 graus até estar bem assadinho. Está prontinha a nossa receita. Daqui a pouco mostro para vocês como ficou. Pessoal, esse bolinho quase não sobra para mostrar para vocês de tão gostoso que tá. Gente, vocês precisam fazer aí na casa de vocês. O sabor do coco fica muito presente, fica muito gostoso, gente. Nossa, nem parece um bolo, parece mais um doce, alguma coisa assim. Vocês façam aí que vocês não vão se arrepender. Vai apenas esses quatro ingredientes e fica maravilhoso. Então é isso, pessoal. Façam aí essa maravilha. Vocês não vão se arrepender, tá bom? Clique no gostei, se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Um beijo e até mais. Tchau, tchau.